acabou pegando a bola. Foi meio que involuntário, então vamos esperar o time se abrir aqui, pessoal. Não foi... É. Eu juro que não era aí que eu queria passar, não. Era no volante, mano. Ai, velho. Eu juro pra vocês que não foi... Nossa, a bola passou ali pelo jogador. E aí, galera? Aqui é o Pelegrino trazendo mais um vídeo de EA FC 25 pra vocês, da nossa jornada épica nesse joguinho, sem FC Points e de primeiro dono. Esse é nosso time principal por enquanto. Estamos nos aproveitando de 3 empréstimos por tempo pra fortalecer esse time, do Ter Stegen, o Lewandowski e o Pedri. Gostaria muito de tirar a carta do Lewandowski pra tê-lo nosso mesmo, porque tô gostando dele. 3 jogos, 4 gols, 1 assistência no Rivals, e gostando do Pedri também. O Ter Stegen é um goleiro que passa segurança, e gostando bastante do Lamine Yamal. Não tá fazendo muito gol porque joga na ponta, mas tá contribuindo com assistências e tô achando ele bem liso também. Mas meu jogador favorito até agora da nossa série tem sido o Matuidi. Gosto muito do passe guiado plus dele e do fato dele pegar plus plus como contenção. Acho que é bem legal a gente ter 2 volantes com contenção plus plus, porque aí a gente consegue soltar a Rude tranquilamente e ter os 2 pontas, e a gente tá jogando na 4-2-1-3, que eu tô gostando também. Do jeito que o time tá na tela, é o jeito que o time tá jogando também em game, pra aproveitar o máximo do plus e do plus plus dos jogadores, beleza? Aí nosso banco é meio bagunçado, porque a gente não tem muitas opções. Vamos começar o episódio de hoje com um pouco de gameplay. Normalmente a gente começa com um pouco de menus e depois vai pra gameplay, mas eu vou começar com um pouco de gameplay, porque a gente já grindou, a gente tá quase na divisão 4, e a gente já tem 30 dos 45 pontos da semana, o que é bem legal. Seria legal se a gente conseguisse subir, e obviamente fazer os 45 pontos a gente vai fazer, até porque teve mais dias do que o normal, né? A primeira semana junto com a segunda, a primeira quinta-feira lá não teve, né? É recompensa do Rivals. Então vamos começar com uma partidinha de Rivals aqui, pras cabeça, com o time que vocês viram na tela. Aí depois, pessoal, a gente vai fazer o híbrido de Liga e País, que dá packs excelentes, tá? Vamos lá então, pessoal. Vem Sem Medo é o adversário. Ele tem o Courtois empréstimo. Nossa, o time dele é muito, muito basicão. Mas muito basicão mesmo. Se a gente ganhar esse jogo, a gente vai ter a chance de subir pra quarta divisão usando o boost, tá? Porque faltam 4 casinhas, mas a gente tá no boost de 2 vezes. Então, eu vou tentar caprichar. Ele parece jogar bem, apesar do time ser humilde. Tá fazendo ali os fakes, girando, enganando, protegendo a bola, mandando passar, pisando, indo com calma, fazendo condução ágil. Passou ali o Havertz. Eu vou tomar já, né? Sorte que eu movi o goleiro. Tirar um pouco o goleiro aqui. Vem o Easy. Willock. Ele tá procurando a jogada ali pelo meio, como sempre. Voltou tudo, tabelou, mandou passar, não se decide, vai e volta, manda passar, volta de novo. Isso, linda palinha, vamos lá, conseguimos a posse de bola finalmente com 6 minutos de jogo. Sai aqui o Gaia, traz pra cima, linda demais. Cuidado aqui. Boa, boa leitura, isso. Palinha, excelente. Boa bola no Lamine, vamos tentar levar pra ponta, ele deu o bote, isso, traz, tabela aqui, bom demais, bola vai ficar com a gente aqui na defesa, Matuidi, girando, bote por trás, segurar esse contra-ataque agora, pode voltar o Matuidi pro meio, recompor o time. Boa marcação. O goleirão vai ficar com ela, o Ter Stegen. Tá, ele acabou pegando a bola. Foi meio que involuntário, então vamos esperar o time se abrir aqui, pessoal. Não foi... É. Eu juro que não era aí que eu queria passar, não. Era no volante, mano. Ai, velho. Eu juro pra vocês que não foi... Nossa, a bola passou ali pelo jogador. Cuidado. Boa marcação. É muita sobra. Vai. Começou a partida pesada aqui. Difícil. Vamos lá.
Abre aqui pra esquerda. Isso. Vamos tentar sair pra cá. Pisa. Toca atrás. No meio, isso. Boa. Era isso que eu queria aquela hora. Toca aqui atrás. Já mandei passar, linda demais. Eu poderia ter tentado o passe no Lamine Yamal, mas não consegui. Ele vai trabalhando a bola. O que salvou nós aquela hora lá foi a movimentação de goleiro. Espera. Ele vai girando. Boa. Vem. Traz pra cá. É, tá bem foda mesmo, viu? Tá sendo um dos jogos mais difíceis até agora que eu joguei no EA FC 25. E o time do cara é bem básico. Toma. O goleiro vai sair, né? Beleza, o Courtois ficou com a bola. Foi uma boa tentativa de lançamento. Cuidado aqui. Ele mandou passar o Richarlison. Cuidado. Então o chute, Ter Stegen ficou com ela. Boa. Molina vai sair, já vou mandar passar. Já vou soltar aqui. Bom giro, isso. Boa. Gira de novo, excelente. Toca atrás no, ali no Christensen. Fazer a creative. Tem que tocar atrás, não tem o que fazer pra sair. Abre de novo. Meu Deus. Esse lançamento que era pro Matuidi não foi nada do jeito que eu queria, viu? Dado aqui. Virou. Bote? Não? Até dei o bote, eu não consegui ficar com a bola, né? Movi de novo o goleiro. Vou sair aqui pelo meio, não? Boa. Vira lá do outro lado, linda. Era isso que eu queria mesmo. Achar espalhada, boa. Boa bola. Linda. Passagem do Pedri. Passagem de novo. Deu uma tweet. E eu tinha que ter soltado o Lewandowski, que ele joga como falso 9 no plus plus. Palinha, vem. Solta ele agora, isso. Pegou impedido o Pedri. Ia ser os 45 ainda. Acho que ele não vai nem tentar atacar, vai acabar o primeiro tempo, né? A gente não criou nada no primeiro tempo, jogo dificílimo mesmo. Vem aqui. Espera. Traz pra cá. Isso. Foi em cima que eu passei, não foi aí. Ali no outro cara. Vira. Traz. Cuidado. Eu vou fazer o seguinte, eu vou mudar a abordagem nesse jogo e vou mudar por uma profundidade mais alta pra tirar um pouco esse espaço e não deixar o cara tão folgado com a bola. Vou tirando com a linha de impedimento também. Boa, isso. Vai.
Defendeu o goleiro, eu não chutei bem, eu tinha que ter timado. Eu achei que cara a cara não ia precisar timar. Foi vacilo meu mesmo. Não foi aí o passe, foi aqui. Não foi aí de novo, foi ali. Vai. Tapa aqui, no Pedri. Tentei a jogadinha, quase que ele entrega, não entregou. Você vê que o time já tá bem mais alto, que eu quero tirar justamente a folga dele na saída. Boa. Porque ele tava muito, muito folgado pra sair. Calmou. Você é louco, tanto de passe que não tá indo onde eu tô mirando nesse jogo, tá bem surreal, viu? Não sei o que que tá acontecendo, mano. Calmou. Ele vai trazer pro meio. Espera. Quase que eu consegui. Boa marcação, vai. O Lewandowski tá toda hora se apresentando como falso 9. Tá impedido, né? O time dele pisou à frente na hora que eu fui carregar o passe. Com a linha de impedimento. Boa marcação. Foda. Boa, Gaia. Isso. Vai. Boa bola. Tapa aqui. Atrás. Tentei o chute com o Lewandowski, que foi bloqueado. Chute com o Yamal bloqueado de novo. Cuidado. Ele mandou alguém passar ali. Jogo duríssimo. Espera, ganhou? Não tem como perder essa bola de cabeça. Boa. Isso. Lá em cima. Surreal. Vai dar falta ainda. Vamos tirar os cansados aqui, chat. Eu vou tirar a Hurd, vou colocar a Tune. Vou colocar a Pursi no Yamal, que tá morto. E a gente não tem laterais bons ainda, reserva, então vai ser isso aí mesmo, tá? Eu vou deixar o time no ataque assim, desse jeito, tá? E vou colocar padrão de ataque ainda no time. Vamos pra cima. Tá, impedido de substituição, eu não consigo mudar pro ataque, é isso? Eu tentei mudar pro ataque ali, não foi. Tá aparecendo pedido de substituição. Boa. Bom giro. Boa abertura. Oitenta e oito. Ele marcou certinho a pedalada ali do Lewandowski e ainda vai ter o ataque aos 90. Vai ser o último lance do jogo. Ganhar a gente não ganha mais, só que a gente pode perder se tomar o gol. Pode não, vai perder, né, se tomar o gol.
Tá, acho que saiu com bola e tudo, né? Bom, é 0-0, porque mesmo o time do cara sendo um pouco inferior, não consegui criar muita coisa, entendeu? Então, a chance que eu tive, eu não tive competência de fazer o gol cara a cara lá com o Courtois dele, né? Courtois é monstro, aí a gente perdeu o boost, infelizmente, mas pelo menos contou um pontinho. Terminamos o híbrido de Liga e País. A gente gastou algumas coins, tá? Vocês vão ver que o caixa desceu um pouquinho. Caiu pra 22 mil o caixa, então a gente gastou mais de 10 mil pra fazer esses quatro times, mas deixou os 5 packs aqui. São 6 packs, na verdade, porque tem esse 75 mais. Então vamos começar por um 75 mais. Veio o Tagliafico 78. A gente não tirou nada nos países híbridos que a gente fez no episódio passado. E no Ligas Híbridas que a gente fez primeiro, a gente tirou alguns jogadores pro time, mas o time tava bem basicão. Eu tô na esperança nesses packs aqui do híbrido de Liga e País tirar alguma coisa interessante, hein, Mie? É o Mané, né? É inimigo mortal do Link, chat. Esse é o problema. Porém, podemos utilizá-lo como super sub? Ele tem números interessantes, né? Aí veio o Di Maria também. Tem um item duplicado que é o Otamendi. Então vamos trocar ele e mandar ele lá pro cemitério das dupes. Show! Mega pacote raro. Pack de 55 mil moedas. Absolutamente nada. É um 85, assim. Eu vou comemorar como forragem essa 85. Emblema da Noruega é bonito. Eu vou ficar com esse emblema. Acho que eu vou até ativar o emblema da Noruega. É da hora. Quick Sell em todas essas paradas aqui. Vai pra cá. Eu não preciso trocar. Eu consigo mandar esses caras mesmo pro cemitério das UPs. É. Porque dá pra ver que os quatro são inegociáveis. E o cemitério das UPs já tem mais de 10 coisas. Se pá. Vamos abrir esse ouro premium de atletas agora. Um desses. Caramba, o Alex Garcia tem o Cabeça Fria Plus e ele é 84 de over. Interessante. É a primeira vez que eu tô vendo essa carta e ele teve um bom upgrade. Nada de muito interessante. A Healy vai pro cemitério. Agora a gente vai abrir um mega pacote, pack de 35 mil moedas. Holandês da Série A. Nossa, a gente tá assim, inimigo mortal dos andadores, hein, chat? Vamos combinar? Não vem andador em nenhum pack. Surreal. Quick Sell, aqui. Beleza. Tá bem lento mesmo pra descer os itens aqui. Não quero nada disso. Aí, consumível a gente guarda. E o último pack agora, que é o Mega Pack Raro, tem um 83 mais garantido. Acho que não é andador também, né? É o Pulisic? 83 de over. Boa carta. Ele pode vir a ser testado no time titular. O foda é que a gente tirou os caras da Série A do time. Ô, o Baldé. O Baldé é melhor que o Gaia, não é? Mais pace. Suponho que o Baldé seja melhor. Então, o Baldé é um upgrade pro time. Veio também o Bissek. Bugadinha, né? Quem lembra do Bissek Tots lá do EAFC 24? Isso aqui eu não quero. Esse uniforme eu vou guardar porque é um uniforme bonito. Isso aqui eu vou mandar pro cemitério das duplicadas e isso aqui, isso, foi. Uma vez que não tá dando pra puxar jogo no Division Rivals, porque tá bugado no atual momento que está sendo gravado esse trecho, a gente decidiu grindar um pouco mais dos momentos pra passar das 60 estrelas. Então, todos os momentos de fundamentos a gente já terminou e a gente fez a primeira parte dos marcos. Ainda tem turnê mundial, desafio de temporada, né, que tem tudo isso aqui pra fazer, pegar as estrelas e poder gastar. Mas, o mais legal é que tem 60 estrelas, a gente consegue abrir o melhor dos packs, que eu acho que é o que vale mais a pena, o pack de 50 mil, que tem dois disponíveis. Então a gente vai poder abrir um agora e grindar mais 60 estrelas depois pra abrir mais. Então, é agora, pack de 50 mil negociável por 60 estrelas. Bora. Eu não sei quem é. Aí, a Lavelle é andadora e não é double, né? Porque eu não tirei nenhum double andador ainda pra saber quando é double andador. Pode ter alguma coisa ainda de valor agora, porque, assim, ela já é boa pra caramba, né? Olha os números dela, 86, 79, 84 e 87. Ela já joga muito. Agora, pode ter mais coisa de valor aqui nesse pack de 50 mil. Não.
Não tem nada de muito valor. Quanto que a Lavelle vale? Comparar preço? Ela é literalmente forragem 87. A carta dela, 4/4, 1,63m, meio MC, não tem defesa assim pra marcar. Tem o passe guiado plus, que eu gosto muito. Tem o passe direto, tic-taco, domínio técnico. E ela é plus-plus como atacante sombra. É, meus amigos, eu acho que ela é melhor que a Hurdi. Por mais que eu adore a carta da Hurdi, eu acho que temos uma nova titular aqui, viu? A gente colocou ela no time, então, a Lavelle, com um de química por causa de uma treinadora americana que a gente comprou por 200 moedas. A mesma química da Hurdi, a gente colocou uma cartinha de motor. E o mais dela, diferente da Hurdi, que é a armadora, o dela é o avançado sombra. Então, atacante sombra, no avançado sombra no FM. Então, ansioso pra testar essa cartinha, viu? Eu acho que ela pode render bem, 1,63m, bem ágil. A Hurdi é bem mais alta, ela tem 1,75m, ela é 4/4 também. Acho que as duas são destras. Não, a Navelle é canhota ainda. Aí, pessoal do YouTube, eu apertei pra puxar jogo, aí fica o triângulo pensando ali embaixo, tipo, dorme, dorme, dorme. E aí depois dá um erro, que pra muita gente tá assim, não é pra todo mundo, mas pra maioria das pessoas tá assim. Eu já tentei fechar aplicativo, abrir de novo e tal, e nada resolve. Então não tá dando pra achar jogo no Rivals. Pessoal do YouTube, como a série é 100 FC Points, né? Normalmente nos outros anos eu uso os FC Points somente pra packs na loja que trazem uniforme, perfumaria, né? Pra não ter uma vantagem, né? Você vê que a gente não gastou os FC Points em pack que vem jogador e que a gente possa transformar em coins de maneira direta ou indireta. Só que aí veio essa evolução estética que pode ser feito com FC Points e que não melhora em nada a carta, só muda a estética. Então, por que não a gente não gastar FC Points nessa evolução, já que não fere, né, a premissa da série de que a gente não pode ter vantagens dos FC Points para que a série seja na raça e represente ali o grind de 99% das pessoas que jogam o jogo e que não tem como gastar FC Points. Então, eu vou selecionar o Molina aqui, 84. Eu vou iniciar a evolução e eu só tô com... Ah, eu nem tenho as moedas, né? Então, eu não preciso ter medo. Eu aperto X e aí eu seleciono os 400 FC Points e ele vai ficar com um design um pouquinho diferente e um pouquinho mais bonito do que ele era. 5 coisas venderam, inclusive a Antônia Silva por um valor considerável, porque acho que ela é requerida em algum DME híbrido. E isso aqui é tudo duplicado também. Então, infelizmente, eu não vou conseguir entregar a vocês mais um joguinho com a Lavelle pela impossibilidade de jogar Rivals, tá? Mas obrigado pelo carinho de todos em mais um episódio da nossa série épica aqui sem FC Points e de primeiro dono no EA FC 25. Acredite nos seus sonhos e nunca desista. E um abraço do Pelegrino.